dou este buquê nessa data para mostrar que o nosso amor será eterno. Até daqui a pouco. Omar. Thank you.
gente sabe que uma chegada até um altar, ela não se faz só de uma passarela linda dessa, mas também de uma história permeada de coisas lindas que aconteceram ao caminho. Parabéns aos pais, porque eu sei que vocês estão tão participantes disso quanto. E sempre que realizo minhas cerimônias, eu gosto de parabenizá-los, porque vocês fizeram esse caminho todo com eles. Parabéns. Eu queria iniciar essa cerimônia convidando a pessoa mais especial para estar aqui. Eu queria iniciar com uma oração, convidando Deus para estar presente nessa cerimônia e nessa festa em todo o tempo. E nenhuma relação acontece ou dá certo sem base, sem fundação, sem aquilo que é forte, aquilo que é firme. Na relação de vocês houve um plano de alguém, houve um plano de Deus, houve uma base. Hoje vocês estão firmando os pés em uma relação segura. Só que quando se constrói um alicerce, nem sempre se consegue perceber a realidade desse alicerce. Porque está lá embaixo. Mas hoje ela está firme. E Deus é a base disso tudo. Eu queria pedir a ajuda de vocês. Porque eu vou celebrar essa cerimônia como se esse vaso fosse o casamento de vocês. E a gente vai trazer para dentro deste vaso de vidro tudo aquilo que a gente quer deixar de bom nessa relação. E como base, eu queria pedir aos dois que segurassem, porque essa responsabilidade é dos dois. Deus é a base de tudo. Há 5 anos atrás conheci você. Em uma festa de colégio, lá estava você dançando e, como sempre, muito animada. Apenas você e sua amiga dançando na pista. Nesse dia eu te olhei do começo ao fim da festa, até que tomei coragem de conversar com você. Um dia você não me deu muita bola, mas mesmo assim não desisti. Foram 3 semanas até conseguir sair com você. E foi aí que aconteceu o primeiro beijo. 5 anos se passaram. E às vezes eu me pego pensando no que é o amor. O amor é cumplicidade, é desejar o bem da outra pessoa, é querer estar junto, é querer crescer junto, é amizade, companheirismo, é carinho e dentre muitas outras coisas que poderia continuar falando, pois foram coisas que aprendi tendo você ao meu lado. Encontrei algo em você que pessoas passam a vida procurando. Encontrei o amor. Te dizer algumas coisas sobre por que quero casar com você. Que você é a melhor mãe do mundo. Depois de você, mãe.
que você é sincera, que você está quase sempre de bom humor, que você sempre está do meu lado, que você sempre me apoia, que você acha que fala espanhol, que você acha que sabe falar inglês, que você adora me fazer passar vergonha, que você é assim, algo que pra mim preenche o que sou, algo que aprendi a viver e algo que não consigo viver sem mais. E com isso eu te prometo, prometo ser fiel não apenas a você, mas também ao nosso amor, não deixar que nada o abale, deixar que seja firme. Prometo te amar até que a morte nos separe. Isso você pode ter certeza. Eu amo quando você acorda no meio da noite, quase todos os dias, para dizer que me ama. Amo quando você chega do trabalho todos os dias e me cumprimenta com um beijo e logo em seguida pergunta o que tem para jantar. Amo quando você do nada me chama para sair, só nós dois. Amo quando você deita na cama e abraça eu e seu filho e diz que somos sua família. Amo nossa regrinha de dormir, sempre que um virar pro lado, o outro tem que virar junto e abraçar. E não posso esquecer de dizer que quando essa regra não é cumprida, sempre reclamamos assim que acordamos, porque você não me abraçou essa noite. Eu amo sua maneira de sempre me incluir em tudo e em qualquer decisão que você for tomar, como se fôssemos um só, afinal de contas, o que estamos nos tornando agora. Uma só carne e um só coração. E é por isso que, diante de todos e principalmente de Deus, eu prometo te amar dia após dia. Prometo te respeitar como meu marido e pai do nosso filho. Prometo admirar o seu melhor sempre e ensinar o nosso filho a fazer o mesmo. Prometo sempre estar aqui ao seu lado como sua mulher para te apoiar nas suas decisões e te alertar quando preciso. Prometo sempre intervir quando você coloca uma bermuda de academia e uma camisa polo para sair de casa. Prometo sempre arrumar seu cabelo do jeitinho que você gosta. Prometo pegar água para você toda noite. Prometo todos os dias fazer festa quando você chega do trabalho. Amor, eu te prometo, acima de tudo, nunca deixar esse friozinho na barriga de quando estou ao seu lado acabar. E nem esse olhar de que quando estávamos namorando, que eu ainda tenho por você ir embora. Obrigado por ter me escolhido um dia como sua namorada, ontem como sua noiva e agora como sua mulher. E já que você disse que eu sempre faço você passar vergonha, eu vou fazer o que você mais temia. Enfrenta a realidade. Me dá a mão. Dá a mão. Me sinto tão amado, isso faz bem ao coração da gente quando tem alguém pra dividir um grande amor. Como a brisa da manhã, assim você chegou. Uma ótica perfeita de amor, uma ponte sobre o rio de dor. Na minha vida um sonho lindo se realizou, um presente enviado pelo meu Senhor. Você foi como um dilúvio de amor, arrancando do meu peito uma dor. E no lugar daquela cicatriz marcou as cenas lindas que o tempo já notou. Você é minha tempestade do bem, trazendo chuva ao meu deserto e me fazendo alguém amada simplesmente pelo que é. Ontem namorada, noiva e agora sua mulher. Me sinto tão amada, isso faz bem ao coração da gente quando tem alguém pra dividir um grande amor. Como a brisa da manhã, assim você chegou. Uma ótica perfeita de amor, uma ponte sobre o rio de dor. Na minha vida um sonho lindo. Como sacerdote do Senhor, um presente enviado pelo meu Senhor. Como autoridade aqui nesse lugar, como
eu vos declaro marido e mulher. Calma, eu sei que você quer, mas eu queria te dizer algo antes. Você já beijou Elisa algumas vezes, né? Muitas. Só que é a primeira vez que você vai beijar a tua esposa. Esse beijo vai ser fotografado e guardado. E quando você pegar pra ver a foto desse beijo, daqui 30 anos, com ruguinha no rosto, lembra que foi a primeira vez que você beijou isso, a mulher da tua vida. Então prepara o beijo aí. Vou até afastar aqui pro pessoal tirar foto bonita. Vamos ter uma aula agora. Quando mais preciso de você me apareceu, um presente e o remetente era Deus. Me sinto tão amada, isso faz bem. Você foi como um dilúvio de amor. Quando eu ia,
agradecimentos agora. É, vou marcar. Eu escrevi um textinho aqui. Eu gostaria de agradecer primeiramente a Deus por tudo que está acontecendo até aqui e deixar meus agradecimentos a todos os convidados que vieram até aqui, saíram de longe para nos prestigiar, por estar aqui celebrando com a gente essa data tão especial. Gostaria de agradecer aos meus sogros, que sem eles nada disso aqui estaria acontecendo agora. Eles desde o início me acolheram como filha, sonharam junto comigo, abraçaram cada sonho, cada loucura minha e fizeram isso tudo aqui se tornar realidade. Não tem palavras para expressar tanta gratidão. Quero agradecer aos meus pais que desde sempre me ensinaram valores, os valores de um casamento, valores de uma união. Eu cresci com esses valores por ensinamento de vocês, que estiveram sempre ao meu lado, me apoiando em toda decisão tomada. Aliás, vocês quatro, Rose, Murad, pai e mãe, eu devo tudo a vocês. Não tenho palavras para expressar minha gratidão nesse dia. Eu amo vocês. E obrigada. Acabou não. Tem uma homenagem especial pra vocês. Gente, vai demorar um pouquinho, então a paciência tá normal. Um minutinho. Então, vamos lá. Não era pra eu estar aqui, mas preparei esse discurso nessa madrugada. Eu não estava conseguindo dormir e percebi que eu achava importante falar um pouco do que vem no meu coração. Vocês dois provam que o amor não tem idade para acontecer. Não tem raça, não tem credo, não tem sexo. Não tem porquê, ele simplesmente acontece. O meu irmão sempre foi muito imaturo, sempre foi muito mimado e muito querido por todos nós. Ele é o caçula. Sempre tivemos mais dedos com o Omar. Minha mãe e meu pai sempre tiveram mais cuidado na criação dele. Acho que é porque criar um filho em uma época como a nossa não é fácil. Eu estou muito feliz pelo casal, muito feliz por terem concretizado esse pedaço do sonho de vocês. Os quais eu espero que sejam muitos, que sejam enormes e bem cheios de maluquices. Maluquices a três, é claro. Porque não devem pensar mais individual, tem que pensar em coletivo. São três almas, três corações juntos, Omar, Elisa e Omarzinha. Amei o vídeo que vocês fizeram sobre a história de vocês, a Love Story. Conta um pouco da trajetória até aqui. Claro que vocês pulam um monte de adversidade que passaram, ou melhor, que passamos juntos. Porque desde que Elisa ficou grávida, ela passou a interferir na vida de todos na minha família. Pensa comigo. Nós vivemos em 5 pessoas na casa desde sempre. E agora tinha uma outra pessoa vindo morar com a gente. Outra pessoa que a gente não tinha muito contato, além dos finais de semana, que ela ficava lá em casa. Posso dizer que foi muito difícil a adaptação para os dois lados. Realmente foi muito complicado. Não por ser a Elisa, pelo contrário, eu acho que ela soube entrar nessa família muito bem. Somos bem malucos e ela é uma maluca mais. Mas a dificuldade vem do óbvio, que é a convivência do dia a dia mesmo. Mas hoje eu realmente posso dizer que a amo, assim como amo muito meu sobrinho, a coisa mais maravilhosa que eles nos deram de presente, um presente surpresa. Mas é uma surpresa que foi muito boa. Eu queria agora poder passar para vocês um pouco do que eu acredito e espero de vocês daqui para frente. Vocês são muito novos, os dois. Idade é sim maturidade. Eu acho que todos aqui sabem, que são mais velhos, sabem que isso acontece. Eu não sou muito velho, mas percebo isso a cada dia que passa. O que somos e pensamos hoje pode mudar em apenas um mês. Imagina em 1 ano ou 10 anos. Aprendemos com a vida que o dia a dia é muito importante. É com ele que a gente cria vida, cria rotina. Se não existisse os deveres, não existiria a satisfação da conquista. Eu desejo a vocês muita maturidade, muita sabedoria. Desejo que vocês tenham um sonho de uma casa própria, sim. Mas que não se esqueçam que para ter isso tem que batalhar, tem que estudar, tem que terminar a faculdade de vocês. Uma independência não só financeira, mas intelectual. Desejo muito amor para vocês. Para que vocês cresçam juntos com esse presente maravilhoso, que é o Omarzinho, que vão ensinar muito mais a vocês do que vocês a ele, eu acredito. Omar e Elisa, esse casamento abre uma etapa das suas vidas.
não fecha outras. Vocês são uma família, ou melhor, somos todos uma família. Todos que estão aqui, eu acredito. Estamos todos juntos para ajudar, apoiar e puxar a orelha de vocês. Omar, você sempre vai ser o nosso bebê, independente de ser ou não pai. E Elisa, você pode até ser uma mãe agora, mas para mim você é uma nova bebê que eu fui obrigada a adotar. Mas que eu amo. Obrigado por ser vocês. Amamos todos nós, amamos muito vocês. E espero que Deus abençoe muito a sua vida.